pessoal, salve! Espero que esteja aí tudo bem com vocês. Um grande abraço aí de coração. E aqui ducha não está ali. Trânsito infernal, meu brother. Bom, e é isso, pessoal. Aqui o Filipe da XJ6 foi levar ali com as agulhinhas. Cheio de anteninhas. Fui ali a lá aquele doutor, que é aquela cena da, como é que chama, apicultura. Olá senhores, tudo bom com vocês? Grande bomba, meu. Não se vê mais nada lá para frente. Não vale a pena eu passar. Se quisesse agora passava. Mas fico aqui um bocadinho a trocar a ideia com vocês. Vem para aqui, agora quer ir para ali. Quem é que entende o gajo, mano? Aí um chicoração aí, ó. Ó, KTM, Laranjinha, meu brother. Porra, nem sonda aqui com o raio da bomba, mano. Agora, que horas são? 6 horas. Trânsito infernal agora, mas o Filipinho corta aí no bagulho. Pá, pá, pá. É isso, meus amigos. Aí um chico coração, agradeço e fico muito grato a quem vê os meus vídeos. Deixa-me já cortar por cá, porque eu não vou gramar aqui na fila, brada. Jota é boa para isto. Vai, entra logo. O
Cacete, brother. Bom. Isso, meus brothers. Fica aqui mais este videozinho. Olá, brother. Tudo bom? E um coração muito amigo. Agradeço a todos, a você que vê o meu vídeo, que gosta, que compartilha. Ronco monstro, mano. Estas senhoras vão querer passar? Já não dá gás para não assustar o homenzinho. Ninguém vai calcar os pés, pois não? Bom. Até ao próximo vídeo. Fiquem bem. Foi Filipe da XJ6. Tchau, tchau.